Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, conversando com Heloísa Pires, a evolução do espírito e os conflitos sociais. Heloísa, nós precisamos falar nesses conflitos atuais. Então, vamos lá. Como analisar espiritualmente os movimentos sociais? Existem movimentos e movimentos. Respeito profundamente, porque é uma forma de expressão, aqueles que se unem pacificamente para reivindicar um Brasil melhor. Mas creio que não é função nossa de espíritas. O nosso trabalho é na casa espírita. O nosso trabalho é na divulgação dos ensinamentos de Jesus. Mas é importante que aqueles que estão insatisfeitos demonstrem essa insatisfação. Mas não podemos admitir os vândalos, os que prejudicam, os que quebram, os que destroem o patrimônio público e privado. Isso não tem desculpa. E há que a sociedade controlar esses vândalos, impedindo. Mas o espírita tem uma tarefa muito importante, como grandes e pequenas formiguinhas na divulgação da verdade através do trabalho, da prática e do exemplo. Quando perguntavam a Chico Xavier sobre exatamente sobre política, ele dizia que ele já tinha um candidato. E esse candidato não dava a ele tempo hábil de outra coisa. O candidato dele era Jesus. Olha que coisa linda, que Então, coisa me fez linda. lembrar isso que ele dizia. Os protestos e as manifestações públicas comprometem ou ajudam a evolução do espírito. Os indivíduos estão refletindo sobre o certo e errado. Consequentemente, é um acordar de criaturas até então adormecidas. Isso os auxilia na evolução. Mas aí vem a fase seguinte, a fase da ação. Como se ajuda, né? É como ajuda. Mas a fase da ação se expressa no número imenso de casas espíritas que levam o leite, o pão para aqueles que têm fome, que cuidam daqueles que não têm condições de pagar um curso profissionalizante. O espírito de caridade que encantou Frei Beto, que disse: ninguém pratica tanto a caridade quanto os espíritas. É, nós estamos atravessando um momento difícil. É preciso ter discernimento e lucidez do certo e do errado. Agora é tão difícil ter essa lucidez. É por isso que no programa de hoje nós estamos abordando este assunto que ou tudo ou nada, ou não se faz manifesto ou se quebra tudo. É, mas interessante, eu fiquei comovida vendo a manifestação no Rio de Janeiro. Mais de centenas de pessoas, acho que quase 1 milhão, calmamente passeando pela avenida principal, num exemplo de despertar de consciência e de desejo de um Brasil melhor, só ainda não sabendo os rumos a tomar. É, não Quando eles sabemos como. descobrirem e se dedicarem a escolas profissionalizantes, à divulgação dos ensinamentos de Jesus, a exigir realmente através do voto que a turma que está na corrupção não seja reeleita, aí teremos um resultado melhor. Se os homens precisam uns dos outros para atingir a evolução, por que não se respeitam? É verdade. A falta de respeito ocasionou a violência, as doenças várias, os problemas, as injustiças sociais. O Livro dos Espíritos diz com propriedade: as injustiças sociais não fazem parte da lei natural. São fruto do egoísmo do homem e deixarão de existir quando o egoísmo deixar de existir. Essas passeatas já demonstram um diminuir do egoísmo. Já há uma preocupação com o próximo e com si mesmo. Os passos vão sendo dados na compreensão de Jesus e de Paulo de Tarso. Se eu falar a língua dos homens e dos anjos e não tiver caridade, de nada vale.
Qual é a diferença da educação espírita no que se refere a direitos e deveres dos cidadãos? A educação espírita desperta a consciência dos direitos e dos deveres. Eu tenho direitos, mas só posso tê-los se cumprir meus deveres. Existem as leis do povo, as leis do Brasil, que tem que ser respeitada. Existe a lei de Deus que nos acompanha desde o início da nossa caminhada. Se lermos Moisés, falamos, mas está tudo ali. Não roubar, não matar, não cobiçar. Os 10 mandamentos, constituição perfeita. O Sermão da Montanha. Lindo, lindo, lindo. Um tratado de sociologia. Então fazem tantos livros, tantos. É um tratado, não é? É um tratado. E Jesus resumiu no fazer e ao próximo o que deseja que o próximo te faça. Está ali tudo. Agora, como escolhemos indivíduos incapazes, um grande número deles, para falar suavemente, que não se preocupam com o bem-estar do povo? Isso tem que mudar. Aqueles que não são espíritas estão, mas que desejam um mundo melhor, e talvez muitos espíritas estão encontrando um caminho digno. Passeatas tranquilas, no respeito ao patrimônio público e privado. Nós, espíritas, continuamos na nossa tarefa, na ação da caridade, da divulgação e da prática do amor. Agora vem uma pergunta. Muita gente que vive no isolamento, até fechar-se numa casa espírita e não tomar uma posição, o que é melhor? Viver uma vida de isolamento ou participar dos movimentos sociais? Por exemplo, nosso programa de hoje, dirão alguns, mas isso é um programa espírita. Então, nós estamos abrindo um campo para um programa espírita e falar no movimento. Isso é correto? Corretíssimo. Jesus não fez isso? Não trazia a vida no dia a dia? Não foi contra a exploração nos templos? Não convidou a respeitarmos os publicanos e as meretrizes na compreensão de que nós também temos erros e que não podemos atirar a primeira pedra? Não olhou a moeda e diz a César o que é de César, a Deus o que é de Deus, analisando o comportamento? Não chamou a atenção dos sacerdotes de uma forma firme? Se Jesus nos convidou a entender a arte de bem viver, nós devemos entendê-la. Agora, eu sou contra a política partidária. Interessante que o movimento pacífico também proibiu. Partido político, não. É um movimento do povo, de corações. Um clamor. Né? Um clamor, um desespero até. Agora, como orientar nossos jovens para uma vida em sociedade? Porque o jovem é impetuoso, é já, é agora. Então, numa época de queda de valores morais, e ele impetuoso achar que vai reformar o mundo, também é difícil, não é? Se não tiver uma visão dilatada espiritual, ele pode partir para a violência. Pois. Ou pode desanimar da vida, ou pode se entregar a bebidas, drogas várias, porque não entende que vamos continuar a caminhada através de outra encarnação. Eu considero o Espiritismo como ressurreição do cristianismo, a libertação de estados de depressão, de desânimo, de imantar-se ao barro da terra, da corrupção, que atinge a direita e a esquerda. Os jovens vendo o que está acontecendo, para ele ter uma conduta melhor, mais digna também. Até na conduta do dia a dia. Então, é um momento também oportuno de caminhos, não é? É uma luz que se acende. É uma luz. Quer dizer, eu não vou morrer amanhã. Esses corruptos não vão encontrar nada. Então, existe um resultado para as nossas ações. Toda semeadura é livre, mas toda colheita é obrigatória. Tantos hoje nas ruas pedem paz. O que significa ter paz no âmbito social? Seria somente uma questão de se evitar a violência? Bom, então agora não tem mais movimento para não ter violência. Seria isso? Claro que não, a violência está aí. Fizeram um movimento
para tirar a arma do cidadão honesto. Muito bem, mas as armas para os bandidos chegam de todos os lados. E além dessa falta de paz provocada pelo outro e pela violência, existe a falta de paz interior. Interior. Que causa o desespero, o desajuste. Quando em Obreiros da Vida Eterna vemos aqueles indivíduos que estão ouvindo uma pregação de amor com espíritos que vão visitá-los, se revoltarem alguns contra os pregadores, Zenóbia diz, eles estão desesperados e o desespero deles faz com que queiram nos atingir. A paz interior, a mudança do indivíduo é indispensável para a mudança social. O revoltado e infeliz quer causar a revolta, a destruição. Aquele que encontra a paz interior no budismo, na Seishonoye, no espiritismo, no catolicismo, é um indivíduo que vai espalhar paz ao seu redor. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Como aplicar os conhecimentos espíritas à realidade social e cultural de hoje? Por quê? Dizer, eu sou espírita na casa espírita, mas eu sou espírita na sociedade. Em todos os instantes da nossa vida, dentro de casa, fora de casa, na profissão, o espírita verdadeiro se caracteriza por um esforço de evolução, por uma civilidade, por uma educação, pelo bom tratamento aos subalternos, porque não existe subalternos. Não. Aquele que está numa condição menor pode ser maior do que nós mesmos. Tem que haver essa compreensão do critério de evolução moral. A sociedade acomodada é uma sociedade feliz? Claro que não. Às vezes é uma sociedade simplesmente adormecida. A sociedade feliz, e diz Kardec, assessorado pela equipe do Espírito da Verdade, reconhece-se uma civilização pela prática da justiça social, pelo amor ao próximo, pelo respeito ao próximo. Era relativamente acomodada a sociedade onde o rei mandava em todos, até que o povo se revoltou, por exemplo, na França, na Revolução Francesa. Luís XIV fez o que quis, antes dele gastaram no que quiseram, construíram palácios fabulosos, até que estourou no coitado do Luís XVI e na Maria Antonieta. Cortaram a cabeça dos dois, injustamente. É, isso daí é exatamente este processo que vai caminhando de liberdade sem responsabilidade. É, muito bem pensado. É uma ilusão. É uma ilusão. É uma ilusão. Sacrifico indivíduos que têm culpa relativa dentro de um processo que vem de longe, no qual o povo estava acomodado, não reclamava. O que diz o Espiritismo sobre as desigualdades sociais? Seu pai tem obras magníficas, né, sobre o assunto. O Homem Novo, curso dinâmico de Espiritismo. E ele diz assim, o homem novo vai criar uma sociedade nova. Mas se o homem não se modificar, a sociedade nova não surge. Enquanto a maioria não se transformar para o homem de bem do Evangelho. E o Evangelho diz uma coisa linda. Se dividíssemos igualmente a riqueza, haveria apenas pobreza. Pobreza. A mola do movimento é o grande empresário. Às vezes, os indivíduos se revoltam contra o grande empresário. Mas que seria do mundo se não houvesse os líderes? Um grande, bom empresário provoca emprego, crescimento, progresso. Pois é, não é esse o problema de não haver desigualdade.
Nós temos no Evangelho a distribuição dos talentos. Os talentos sempre haverá aquele que terá mais capacidade de desenvolvê-los. Mas como desenvolver dentro daquela sociedade vampiresca? Isso é que não pode ser. É transformar a sociedade numa sociedade melhor. Cada um fazendo o seu trabalho. Grandes e pequenos empresários profundamente respeitados pela capacidade de liderança. O trabalhador, dentro da sua necessidade de trabalho com seus talentos, ou como diz Paulo de Tarso, em relação à mediunidade, mas vamos copiar. Existem diferenças de dons, mas todos profundamente respeitáveis. Agora, a tentativa de igualar a sociedade. Na China, em Cuba, não deu certo. Existem chineses milionários agora. Os russos, vamos tornar a sociedade igual. Existe a pobreza, existe russos milionários. Como eles ficaram milionários? Então, a injustiça social não depende de um decreto. Vai ser todo mundo igual. Depende da democracia, da possibilidade de dar a todos a possibilidade de adquirir uma vida mais confortável. O que pensar dos que abusam da superioridade, da sua posição social, para oprimir o fraco em seu proveito? Você falou, por exemplo, na Revolução Francesa. O povo estava oprimido. Então, o que pensar do que abusam dessa superioridade? Ai deles. Ai deles, porque terão que responder. E dentro da lei maravilhosa da reencarnação, amanhã eles serão os oprimidos. Até que todos consigamos entender que não nos interessa ser opressores ou oprimidos, que temos dentro da desigualdade aparente, das diferentes possibilidades, dar as mãos na construção de uma sociedade justa. O Evangelho fala que o egoísmo é a maior chaga da humanidade. Será que está se sofrendo dessa enfermidade agora? Uma grande dose de egoísmo do ser humano, Heloísa? E como? Fecham-se, grupos ficam fechados em países, um país tenta derrubar o outro. Outro dia eu vi que alguns países obrigam países menos favorecidos a gastarem armas para que os países mais poderosos consigam dinheiro. Outros países se agrupam pela ignorância, pela violência, por conceitos já superados. Então, fechamos-nos em países, fecham-se nas suas casas, indiferentes à dor do próximo, à criança abandonada, à criança que sofre. E ainda existe um grande número de indivíduos necessitados em estágio primário de evolução que reencarnam. E se estão ligados a entidades desencarnadas igualmente desequilibradas e trazem a dor. Mas é um processo de evolução que nos satura do mal e nos desperta para pôr ordem na casa. Quando os bons assumirem a sua posição de bons, os maus surgirão, diz o Evangelho. De que maneira o Espiritismo pode contribuir para o progresso? É a educação que nos liberta de a nós mesmos. A educação. É o que o povo está clamando, está precisando, nas ruas. Só que eles pedem informação. Possibilidade de um bom trabalho, muito válido. Mas precisamos, como dizem, não é um espírita que diz. Daniel Goleman, QI versus QE. Precisamos de uma educação que eduque as emoções. As emoções. Porque o que nós estamos prevendo nestes movimentos é a falta de educação da emoção. O protesto é uma coisa, a destruição que se faz é outra. Ninguém ganha destruindo. E além disso, o coitado que trabalhou a vida inteira, que tem um benzinho móvel que aluga, que tem funcionários como um senhor que corria lágrima dos olhos porque acabaram com a possibilidade de trabalho dele de 25 funcionários. Não pode ficar nas mãos de um grupo maluco que está ou a serviço de alguém ou do próprio desequilíbrio. Então, é muito importante esse tipo de educação
também para os jovens que tenhamos em casa, hein, Luísa? Principalmente. E cabe aos pais, nessa época de omissão em relação à tirania doméstica das crianças, educar as crianças à luz dos ensinamentos de Jesus de Nazaré. E como diz Winnicott, falar não, porque a frustração educa as emoções também. Isso a frustração educa a emoção. Aquele que emocionalmente ele não se controla é porque não é educado. É verdade. Não é educado. É. Ele sai protestando, quebrando, não é uma pessoa educada, não controla a sua educação. É uma pessoa desequilibrada. Desequilibrada. Qual seria o modelo ideal para uma sociedade que progrediu? Como medir o seu progresso? Porque é bom porque tem dinheiro, porque o PIB subiu, porque o outro não sei o quê. Porque como vamos medir esta sociedade? Se medisse apenas pelo dinheiro, o mundo estaria perdido. Porque a necessidade econômica atingiu a Europa e até os Estados Unidos. Uma cidade dos Estados Unidos que tinha só carros está agora em dificuldade. Porque como os carros não estão vendendo tanto na crise econômica, a cidade está acabando. O critério é a educação através do amor. O critério é o respeito ao próximo. O critério é o dar as mãos, verificando dentro da lei de solidariedade como todos unidos podem auxiliar uns aos outros. O critério é permitir que nós consigamos nos comover vendo alguém que passa fome. Alguém cujos filhos não têm como estudar e hoje já estão dizendo: ah, não basta dar esmola, não basta doar dinheiro, é preciso fazer os indivíduos se educar e conseguir empregos. O critério é largar de demagogia, entender o ser humano com necessidades básicas, amor, respeito, trabalho. E uma vida relativamente confortável. Por que o mundo está repleto de erros e injustiça? Aquele que está vivendo há um século, ou são poucos, mas há décadas, parece que piorou. Por quê? Será que piorou? É uma impressão, porque agora é hora da turbulência, agora é hora do acordar, agora é hora do reclamar, agora é hora de procurar mudanças. E essa hora é difícil, porque ainda estão perdidos na procura dessas mudanças. Mas interessante que nos cartazes da Passeata Calma, eu considero aqueles que acordaram apenas os que agem com calma, com racionalidade, vi artistas e me comoveu, artistas também pedindo melhor educação, melhor saúde. Eles não pediram dinheiro ou cesta básica. O povo está pedindo possibilidade progresso de trabalho e saúde. Não adianta nada trazer médico de fora se não tem pronto-socorro, se não tem remédio, se não tem estrutura. É melhorar a estrutura do Brasil. Mas parece que os dirigentes que estão muito saudáveis estão sentindo estes problemas não contornados, mas estão com dificuldade, por exemplo. Muitos dizem que os espíritas são acomodados, que se conformam com tudo. Isso também não impede o progresso social? Nisto, o espírita é bem avançado. Eu acho. Ele entende o que é uma sociedade boa, que ajude. Porque muitas vezes diziam: o espírita é comunista, o espírita é... O espírita tem amor para entender, não é? O comunista é comunista enquanto ele tem dinheiro. Ele não tem dinheiro. Ele quer socializar o lucro do outro e privatizar para ele. Então, nada de comunismo, de socialismo, de direita e de esquerda. O nosso partido, como dizia o Chico, é Jesus. É Jesus. O nosso partido é fazer o bem. O espírita não tem partido. O espírita tem uma posição. É preciso melhorar para que todos possam estar felizes com comida, com educação, com saúde, com trabalho.
E se não podemos reformar o mundo hoje, podemos fazer a nossa parte, né? E faz, hein? O espírita faz. Temos que fazer a nossa diz parte. Diz Frei Beto, não somos nós. A maioria dos espíritas está preocupado com escolas que dão profissão, com um trabalho maravilhoso em prol da criança. É um exemplo, não é? Um exemplo, com asilos. A maioria das casas espíritas trabalha. Essa história, o espírito é acomodado? Não. O espírito é pacífico, mas é de ação, é trabalhador. Com tantos protestos para terminarmos e com tanto descontentamento, para onde caminha a sociedade humana? Para a luz, queiramos ou não, diz René Maria Rilke, Deus nos faz amadurecer. Temos diante de nós um caminho maravilhoso de luzes, de trabalho, de ação. Temos também, como diz Chico numa entrevista no SBT, a possibilidade de nos acomodarmos, toda uma sociedade, e de permitir que as sombras durante um pequeno tempo nos dominem. Mas não. A nossa sociedade caminha para a luz, está despertando, está compreendendo a relatividade do dinheiro através da crise econômica e vai encontrar um caminho. Nós que nos desenvolvemos no planeta Terra sem magia, sem crianças índigos, sem tolices, nós que amadurecemos a luz do sofrimento por nós criado e do auxílio de Jesus, de Deus nosso Pai, caminhamos para a criação de uma sociedade maravilhosa, onde o bem impere. Infelizmente, chegamos ao fim. Vida além da vida termina por aqui. Até a próxima semana, se Deus quiser.